Fala, galera, bom dia! Pra quem não me conhece, eu sou a Dani, o cozinheiro mestre Cuca Marcelo. E aí? E aquela ali gostosinha é a Miley. E nós somos o Cijoga na Estrada e construímos esse motorhomezinho aqui nessa van. E agora estamos passeando e viajando. E estamos numa cidade que tem várias prainhas e faz divisa com os Estados Unidos, inclusive. Porque, afinal, estamos no Canadá. Ah, é verdade. Porque estamos no Canadá. Verdade. E, inclusive, vocês vão ver a mudança de tempo que tá. Tipo, nos últimos vídeos estava cheio de neve, a gente estava esquiando e agora acabou a neve já. O tempo aqui é maluco. A gente tá na primavera agora, tipo, começo da primavera, então parou de nevar praticamente. Mas assim, primavera é um tempo maluco, gente. Um dia tá 18 graus, no outro dia tá 3 graus, que nem tá hoje. Amanhã a previsão é de 18. Então, tipo, você fica maluco. Você não sabe se você coloca casaco, se você coloca camiseta pra sair. É doideira. Mas vamos com a gente, que a gente vai conhecer umas prainhas hoje. E uma lojinha que a gente adora aqui, que são os devolvidos do Walmart. Meu, as coisas são metade do preço. Muito da hora. Então, bora fazer cafezinho. E deixar aquele like e aquele comentário para ajudar a gente enquanto a gente cozinha. Eu acredito que seja por isso que o nome, né, Fort Erie, é o nome da cidade. Esse forte é bem antigo, eu não sei direito a história dele, porque tá fechado. A gente entrava, dar uma olhadinha, mas as atrações turísticas aqui ainda estão algumas abertas, outras fechadas, né, por causa da pandemia. Mas é isso daí. E é um forte, gente. Um negócio muro cheio de pedra. É isso daí. Mas a gente veio mesmo porque a gente quer andar aqui na orla. A gente tá bem na divisa aqui do Canadá com os Estados Unidos. E dá pra ver do outro lado ali, a ponte cruza a fronteira. E é bem pertinho, gente. É bem pertinho, é bem interessante isso. O que eu acho bem interessante desse lugar aqui, cara, que tá batendo um ventinho bem gelado, eu acho que eu tô até lacrimejando aqui. Mas o que eu acho bem interessante aqui é que mostra bastante esse oposto que é o Canadá e os Estados Unidos, né? A gente tá numa cidade que chama Fort Erie e ela não tem prédio, ela é bem de interior mesmo. Só vê casinha, lojas pequenas. E do outro lado, os Estados Unidos, a fronteira aqui é com Buffalo. E, cara, lá você já vê muitos prédios, uma cidade totalmente desenvolvida. O Canadá é um país muito novo ainda, né? Tem muito terreno para crescer. Aí tem gente de todo mundo que vem pra cá, mas ainda vai demorar pra isso aqui ficar totalmente desenvolvido igual países que já estão aí, ó, tipo Estados Unidos. Vamos esperar pra ver, né? A gente adora essa parte, né? A gente adora interior. Quanto mais interiorzinho pra gente, melhor. Essas casinhas aqui, ó. Imagina, olha que coisa interessante. Você morar no Canadá, na beira do lago, com vista para os Estados Unidos. É não, muito diferente. E ainda tem uma prainha particular, porque tem vários pedacinhos de areia aqui na beirada. Areia com pedra, né? Mas vou mostrar aqui para você. Simplesmente mora ali, atravessa a rua, tem a praia aqui. É água doce, gente. Isso aqui não é mar. É muito bonito, né? Imagina, Estados Unidos tá logo ali. Aí você vai, pega o seu carro, atravessa a ponte e vai pra lá. O dólar lá é um pouquinho mais caro, mas Estados Unidos é um país do consumo, né? Tem coisas baratinhas, muitas vezes as pessoas passam. Tem gente que passa a fronteira só pra colocar gasolina. E lá a gasolina é mais barata. Aqui, pra vocês terem ideia, hoje a gasolina tá cerca de 1,20.
tá bem barata já, né? Mas lá costuma ser bem mais barato que isso, então às vezes vale a pena. O inverno acabou de acabar, e aí vem a primavera, e a primavera a gente pensa o quê, né? Tudo florido, tudo verdinho. Muita gente vai falar, nossa, mas não é bonito, tá feio. Mas é que a gente tá na primavera, gente. Primavera, pra gente aqui, é a época mais feia do ano. É a época mais que não tem folha nas árvores, ainda tá gelado, como vocês podem ver, estou de capuz, porque tá batendo um vento aqui na beirada do lago, que, meu Deus. Mas, gente, no verão isso daqui é uma gracinha. A gente já esteve aqui no verão, né, amor? É verdade. Muito bonitinho. Mas aqui o comecinho da primavera demora um pouco, né, pras coisas acontecerem. Que nem, olha essa árvore. É feia, né? Quando tá no inverno, ela cheia de neve, fica até bonitinha. Mas no começo da primavera não tem folha, não tem flor, não tem nada. Não tem. E aí acaba ficando... A gente considera essa parte do ano aqui, que é de março até começo de maio, né? É, final de março até... Em maio, normalmente em maio começam as coisas a florir. E do nada, gente. Tipo, até uma semana ali não tem folha nenhuma nas árvores. Aí, de repente, daqui duas semanas, tá tudo verde, lindo, maravilhoso. E aí começa a época mais bonita do ano aqui. Essa cidadezinha aqui, ela é toda cercada de praia. E faz uma costa toda bem bonita. E ainda tem uma ciclovia, olha que legal. Que vai acompanhando toda essa costa também. Cruza a cidade toda, essa ciclovia aqui. É. A gente chegou ali numa prainha, outra prainha agora, pra mostrar pra vocês, que o nome é Crescent Beach Park. Vou mostrar aqui a plaquinha. Ó. O sol tá batendo aqui. Crescent Beach Park, Fort Harris, escreve assim. Essa aqui é a cidadezinha. Vamos ver como é que é. Hoje tá ventando bastante, tá uns 3 graus. Tá tão frio. Quem acompanhou a gente aí nesses últimos dias de inverno sabe que a gente viajou com menos 20, teve cano congelado, lago congelado, tudo. Agora tá melhorando, mas tá com vento muito, muito forte. Por isso a jaqueta que corta vento. E a praia é assim, ó. É areia mesmo. Ó. É areia de praia real. Isso aqui é água doce, né? Como a gente falou. Isso é um lago. As casinhas aqui, que bonitinho. Imagina ter uma casinha assim, beira da praia, com a praia particular só pra você. A praia, na real, a praia tá particular pra gente hoje, né? Tá todo frio, mas tá se divertindo. A gente comprou também um mixerzinho, que é tipo desse tamanho, bem compacto, vai. Melhor do que um liquidificador gigante. E dá pra gente fazer nossas vitaminas aqui, porque a gente tá tentando, como na hora do almoço, pra fazer almoço a gente para, demora muito, e a gente quer continuar a viagem, ou quer conhecer algum lugar. Na hora do almoço que a gente tá fazendo é batendo tipo um shakezinho, um smoothie, né, que a gente fala. Que é tipo, seriam frutas congeladas, mas elas já descongelaram, óbvio, né? Porque a gente não tem congelador. Então, um mix aqui de frutas, né? Que tem manga, pêssego, morango. E aí a gente coloca banana também pra dar uma engrossada melhor. E leite. E é isso aí. E aí a gente coloca granola em cima e come. E aí é bem mais rápido. Ah, então. Levou o quê? Nem 5 minutos. Então, é por isso que a gente tá fazendo essas vitaminas. Agora vamos comer rapidinho, que a loja que a gente vai tá aqui do lado, a loja que eu falei pra vocês no começo do vídeo. E vamos ver se tem coisa boa, né? A gente tá atrás de um negócio específico que depois eu conto pra vocês. Mas é isso aí, vamos comer. É, galera, o sol apareceu, o céu tá azulzinho, mas tá gelado pra caramba o vento. Mas a gente chegou na loja aqui, ó, chama ali, ó, Caçador de Tesouro. Aqui tem as coisas que são devolvidas no Walmart. Algumas coisas em promoção. Nossa, que ventania. Então vamos ver se a gente encontra alguma coisinha. Colocar a máscara e entrar lá. Dá uma olhadinha como é que é essa loja, ó. Ela é bem grandona.
E tá cheio, tem caixa aberta, tem coisa devolvida, tem coisa nova. E é tudo com descontão bom. 60, 60, 60. É, 80%. Então dá pra achar bastante coisa, mas tem que procurar bem. Porque tem coisa extremamente amassada. É por isso que chama caçador ao tesouro. Exatamente. Você tem que caçar mesmo pra achar bem, as coisas. Mas é bem legal. Também tem toda a parte de decoração, um monte de detalhes, um monte de coisa. E aí você vê, não é possível que tudo isso aqui foi devolvido, né? Então eles devem comprar esses lotes fechados e revende tudo aqui. Luminárias, coisa pra fazer abajur. Muito legal. Aqui você tem que caçar bastante mesmo, porque ó, isso aqui é tudo caixa aberta mesmo. É, aspirador de pó, tudo pela metade do preço. A gente já chegou a comprar coisinhas aqui, então às vezes dá sorte. Praticamente todas as ferramentas que a gente usou pra fazer a van a gente comprou aqui. Verdade. As todas, o que a gente tem aqui é duas, uma serra de cutico e uma parafusadeira barra furadeira, que é a mesma coisa. E uma lixadeira. E uma lixadeira. E vende bastante eletrodoméstico também, eletrônicos no geral. Ó, isso aqui é aqueles mini frigobar tipo de hotel, 150, mas sai com 50% de desconto. Esse aqui é 150, mas é o grandão, também sai com 50% de desconto. 75 dólares no frigobar, acho que tá bom, né? Cafeteiras, tem bastante coisa, liquidificador pro lado de lá, a gente até viu que tinha mixer mais barato que a gente comprou. Igualzinho que a gente comprou, tipo, pela metade do preço, quer dizer, menos da metade do preço, acho. Paciência, né? Micro-ondas. Mas a gente tinha crédito lá na loja, então tá valendo. Aí tem tudo, tem air fry, tem cafeteira, tem coisa que faz pipoca, dá pra achar coisa pra caramba. Mas o que a gente quer achar, a gente ainda não achou. A gente quer aquele colchãozinho de camping, gente, que ele é auto-inflável. Então ele fica enroladinho, ele fica minúsculo, assim, desse tamanhinho. E aí quando você simplesmente abre ele auto-infla sozinho. É pra gente preencher a nossa cama de visita. Porque nós vamos receber visita esse final de semana. Esse final de semana, daqui a alguns vídeos aí na frente, vocês vão ver que um casal de amigos vai dormir com a gente, vai passar o feriado com a gente lá na van. E a gente vai estrear a cama de visitas, que todo mundo pergunta como a gente faz, como a gente monta. Vocês vão ver tudo nesse vídeo. Vocês já imaginaram quatro pessoas vivendo naquele motorhome pequenininho? Vai ser legal. A gente também nunca imaginou, vamos ver como é que vai ser. Mas ó, tem também a parte de brinquedos. Isso aqui é legal porque é sempre caixa fechada, esse não tem jeito, né? E tem edredom ali também, que tá escrito inclusive novo, produto novo, não abrir, tal. Aqui, ó, também tá escrito aqui que é produto novo. Ó, que legal isso aqui, ó. Simula um arcadezinho. Que legal. Nossa, isso eu nunca tinha visto. Nem eu. Mas é uma bagunça mesmo essa loja, gente, olha isso. Até nas caixas, tudo jogado tá aí. É difícil até de ver o que tem aqui dentro, né? Eles só colocam o desconto aqui, ó. E aí você vai vendo, que nem essa cadeira aqui. 60 dólares, mas aí ela sai 30 por causa do descontão. Aí, dá um detalhe. Aí você olha atrás das caixas e vê uma coisa que a gente estava procurando. Super escondida. Uma mesinha dobrável. Eu não acredito, amor. Só que aí a gente estava na dúvida se comprava esse negócio aqui ou não, né? Porque ocupa um belo de um espaço na nossa garagem. A gente fez aquela mesa externa com a nossa própria mesa, que, pô, agora ela tem quatro funções na nossa mesa. Ai, a gente não contou pro YouTube. Não. A gente deu um jeito, a gente vai mostrar pra vocês, espero que ainda nesses dias, que tá começando a esquentar, que a gente conseguiu pegar a nossa mesa de dentro e colocar ela lá de fora. Então ficou bem prático, bem legal. A gente só mostrou isso lá no Instagram. Então se você não segue a gente ainda lá, @sejoga_naestrada. Curte lá que a gente, às vezes, mostra coisas antes do YouTube. É tipo um mini Walmart aqui mesmo, né, gente? Tem de tudo, até roupa tem aqui também. Então, é isso aí. Tem muita roupa. Muita roupa, móveis, brinquedo, coisa de camping. Tem de tudo. Só tem que caçar pra achar a coisa certa. É. Mas até que a parte de roupa é bem organizadinha. A parte de roupa é mais organizada. A gente saiu daquela loja e do lado tinha uma loja de usados. A gente sempre entra pra dar uma olhadinha no que tem. E, obviamente, que o colchãozinho de camping inflável, essas coisas, a gente não ia encontrar aqui, né? Ou não. Mentira. É uma coisa que é muito difícil. E parece que tá novinho, na moral. Eu só não vou tirar ele daqui, porque depois eu não consigo colocar de volta.
A gente vai arriscar. 8 dólares, cara. 8 dólares, né? Vai levar, porque isso aqui novo tá com 50 dólares na loja. Isso que foi sorte, viu? Porque a gente nem entra aqui, a gente nunca pensou achar um negócio desse aqui. Nossa, foi o destino. Feliz. É, sim, porque vocês vão ver a manobra que a gente fez, porque a gente é muito econômico, gente, vocês não têm noção. Pra não comprar o que a gente viu por 50 dólares na loja, a gente fez um colchão com o resto do colchão que a gente tinha no carro. Com espuma, de aí, verdade. Mas foi gigantesco. Ficou gigantesco. Depois o Marcelo mostra a garagem, como tá o negócio lá atrás. Tá, tipo, ocupando metade da nossa garagem, então... Esse isso aqui daqui vai ocupar... Vai ser muito bom. Tem que ver se dá pra dormir confortável, né? Vamos ver como é que vai ser. Ah, e é um desse pequenininho só, porque um lado a gente vai usar as almofadas que a gente já senta. Então vai formar já uma cama, teoricamente metade da cama, né? Então uma parte da cama tá ok. O que falta é a outra parte pra outra pessoa deitar, entendeu? E se você ficou curioso pra saber como é que essa cama extra vai ser... Que a gente também tá curioso pra caramba. Se inscreve aí no canal pra não perder, porque logo, logo nos próximos vídeos vai começar a ficar mais sério essa brincadeira. Aí vocês vão ver se a gente sofreu ou não. Agora olha a diferença pro outro colchão que a Dani falou. Tá aqui, ai, tá gente. Pelado, ó. Consegue ver? Tá pelado. Ah, aqui. Mas vamos lá, qual que vai ser mais confortável? A ideia é ter esse aqui, porque não é sempre que a gente vai usar cama extra, né? Então esse aqui é fácil de levar, porque levar isso aqui sempre vai ser bem complicado. Mas, obviamente, isso aqui vai ser mais confortável. E também a gente nem sabe se isso aqui tá funcionando direito, né? Vamos ver se vai funcionar, depois a gente faz o teste. Vamos ver. Alguém já está ali, ó, vendo se vai funcionar. Só no ar. Deveria ser rápido isso daí na boca, mas tudo bem. O tamanho tá bom, hein, gente? Vai dar certinho aqui pra colocar nesse buraco que é onde tá faltando. Olha isso, galera. Vai dar certinho, né? A gente queria esse menorzinho, porque aí justamente você encaixa aqui, ó. Vai ficar certinho ali, ó, pra cama, porque a gente vai usar essa almofada e aqui o Marcelo tá sentado pra formar essa parte da cama junto com esses encostos. Então vai ficar bem gostosinho. E aí aqui foi exatamente o espaço que tava faltando pra completar a cama de casal. Ah, ficou ótimo, certinho, né? Ficou certinho. E aí, pra vocês entenderem, só a parte teórica, que a parte prática só vai ser no outro vídeo. Essa mesa deita, abaixa aqui, e tudo isso aqui vira uma cama de casal. Então, um casal dorme aqui e o outro casal dorme aqui em cima. É, porque esse banquinho abre aqui e fica igual tá ali o outro. Enfim, vocês vão ver nos próximos vídeos. Demos sorte, hein? Gostei. 8 dólares bem pago. Olhando o aplicativo iOverlander, que é o aplicativo que a gente usa para encontrar os pontos para dormir, para pegar água, para jogar lixo fora, para todas essas coisas. A gente encontrou esse cantinho aqui, deixamos a nossa van paradinha aqui. Vamos ver se esse vai ser nosso ponto de dormir. O mar tá ali na frente, nosso mar de água doce. Então, bem pertinho, vanzinha parada aqui, só um caminhozinho, já chegamos na praia. Continua ventando bastante, deve estar ainda uns 3 graus. Mas o sol saiu forte agora. O ventinho dá uma geladinha, mas nossa, esse sol já ajuda demais, é muito gostoso. Que interessante isso. Essas casinhas aqui, ó, elas têm essa praia aqui realmente particular. Que aqui tá escrito isso, ó. Praia privada, não passar. Então, para esse lado aqui, a gente não pode ir. E aqui, praia pública. Então, o nosso destino é sempre pro lado de lá. Caraca, imagina uma casinha assim que realmente a praia é sua. É bem, bem interessante. Gente, eu não sabia que praia de lado tinha conchinha também. Aqui tem conchinha. Olha só. É conchinha. É tudo concha, ó. É mesmo. Não, tem pedra também, mas tem bastante concha. Nossa, também. É bastante concha, é tudo conchinha. E aí, amor? Bom lugar pra dormir esse aqui? É, já tá com sono? Tá até abrindo a boca de sono. Com esse frio todo, tá 2 graus a gente caminhando na beira da praia, né? Tipo, não é pra beira do mar, mas não é mar, beira do lago.